Outsider! Ah. Fala galera, beleza? Mito aqui. Estamos com uma, mais uma análise aí no canal sobre Outlast 2, tá? A gente zerou ele aí na Twitch faz uma semana mais ou menos, e eu estou trazendo aqui para vocês a minha opinião do jogo. zerei ele em live. Quem quiser ver meus sustos, ainda tá lá na Twitch, tá? Então, o que acontece? É, eu tenho bastante coisa boa para falar desse jogo aqui, que poucos aí, é, poucos não é, muitos que não jogaram estão perdendo de jogar, porém é, esse jogo ele me deixou mal, velho. Eu me senti mal. Aí é, eu joguei ele por 6 ou 7 horas seguidas numa, numa live e eu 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 levo susto fácil. Podem me chamar de cagão aí. Só que o problema do jogo, não é, não, não é nem problema, é a, o estilo do jogo: é tu sempre estar fugindo, e sempre estar com a aflição de: meu Deus, tem alguém atrás de ti correndo, tu tem que correr, tu tem que se esconder, tu tem que saber. É um jogo muito pesado. É um dos jogos mais pesados aí de uh, horror, terror, não sei dizer. É um jogo muito foda, tá? É um dos melhores no estilo dele. É, ó, esse tipo de coisa que tá aparecendo Para vocês e acontece muito. É muito bem feito, a, a, o gráfico do jogo é muito bom. Muito, muito bom mesmo. É. Ele. ele, ele te, tu entra dentro do clima do jogo. Tu realmente. Tu vai para dentro da pele do protagonista. Que o papel dele é sempre tomar no... Ele só se ferra. Só se ferra. Então, assim, como vocês podem ver, esse vídeo atrás é um vídeo de um youtuber aí. Que é gameplay sem comentário. Tá, esse é o início do jogo. Então assim, para um jogo indie, né, que agora já não dá para dizer mais que é indie, porque a qualidade dele é muito absurda, mas é feito por uma empresa pequena, ele simplesmente ele, ele, ele te faz tu passar na pele de uma pessoa que tá realmente sofrendo sabe alguém que tem que fugir mesmo que tá com o, o, o sabe com o demônio atrás de ti correndo eu fiquei assim ó eu já tava enxergando na vida real o demônio correndo atrás de mim depois que eu joguei esse jogo aí sério eu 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 fiquei o tempo inteiro na gameplay tendo que me é, tomando susto e me escondendo e, e chegou um tempo que cara eu já não aguentava mais ver esse jogo porque assim é, é muito muito pesado Tá. Tem gente que vai dizer... Ah, não tomei susto... Ah, é porque... Sei lá, mano... Pra mim, uma pessoa não tá prestando muita atenção no gameplay... Ou... Ou sei lá... Ou, ou não tomou susto mesmo, né? Mas eu acredito que, que... Que toma, sim, susto no jogo... Toma... Eu tomei bastante susto... É um jogo cumprido Bem grande o jogo... Tá? Não é um joguinho que tu vai jogar e vai finalizar... O jogo é grande... Tá? E... O gráfico dele é muito bom... A gameplay dele é boa... Então, assim, o ponto negativo meu pra esse jogo é que tu não tem como tu. tu, tu se defender no jogo. Tu não tem. é simplesmente só fugir. Tu não tem um, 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 um botão para tu empurrar, para tu. não tem arma, não tem nada, simplesmente é tu fugir. Muitas pessoas vão dizer, ah, que porcaria, só ficar correndo. Só que não, cara. A história do jogo é muito boa e tu te vicia, tu vai querer saber até. tu não para de jogar enquanto tu não souber o final da história. E é uma história bem triste, cara. bem triste mesmo a história do jogo. E, e, e já dá um gancho pro 3, que no 3 teremos armas. E aí, meu velho, te digo uma coisa, no 3, para tu jogar o 3, tu vai ter que jogar o 2, porque faz parte da história. E então, assim, ó, tu vai ter que jogar de qualquer forma se tu gostar do 3. Porque eu tenho certeza que quando sair a gameplay, todo mundo vai babar. Porque imagina, cara, com esses gráficos aí, o gráfico é muito bom no jogo. E câmera noturna, é tudo pensado para te dar cagaço. Sabe, é Ah, porque tem uma um, um bicho sempre atrás de ti, passa na tela assim. Sabe, sabe, é, mano, é muito bizarro, velho, é muito bizarro. É pessoas mortas, estraçalhadas, jogo jogo pesado, velho. Essa cena desse, desse cara morto é, é, a mais, é a mais simples. É, tem mulher com a com os peitos de fora, com pelada, totalmente pelada, toda arregaçada, assim, com as pernas ca, arrancado tendão, uh, tem caras com os braços cortados, tem cabeças pendurada pingando sangue, bicho morto. Cara, o jogo é pesadaço, mano. Foi o que eu falei, o cara que fez esse jogo é maluco. Os caras são malucos. Então assim. É, a, os capítulos do jogo é como se fosse a Bíblia. É Gênesis, é, é. Apóstolos, alguma coisa assim. É, e aí o último é Apocalipse, tá? Eu não manjo muito da cena da, da Bíblia, mas é, o último é Apocalipse, sabe? É, ele tem uma. Ele lembra um, o, o Resident 7, né? E. E. Mais uma pegada assim. É. Não sei dizer para vocês, mas. Bruxa de Blair, alguma coisa assim. Mas ele veio bem primeiro que todos, né? A franquia Outlast, não me engano. Desses novos aí do Residente. Cara, eu jogando a gameplay, eu falava, mano, esse jogo não é não, não é de Deus, cara. Esse jogo é do. É do... <laughs> é do demônio, velho. Sério, o tempo inteiro, o tempo inteiro, cucu na mão. Sério, o tempo inteiro. Então, assim, isso aí é o gráfico. Do jogo, isso é realmente o gráfico do jogo. Tá? A iluminação da lua. Tem, tem uma parte, cara. Não é muito spoiler, mas tem uma parte que o jogo ele ele tá chovendo sangue. Cara, o brilho do sangue, se assim, na tela, é muito realista. Série muito realista. para vocês terem uma ideia, no Playstation, né, no, no 4 e no 5, apenas 0. Olha só, cento Platinou. E 15% de quem comprou, parece que foi 20 milhões de vendas, 15 milhões, não, não lembro. Apenas 15% zerou o jogo. não aguentou jogar até o fim, cara. É um jogo pesado que ele vai te dar um nó no estômago, tu vai ficar assim, caralho, que jogo fodido, velho. Eu que tenho claustrofobia, cara, eu não eu, eu tenho momentos do jogo assim que eu fico, uh, sabe, eu tenho que uh, dar uma respirada assim, eu na, na live eu lembro porque era é foda. Sabe? Passar por coisas apertadas, assim... É... O duto... duto... Tu tá andando... Como é que tem um demonhão, assim... Te olhando e vem vindo atrás de ti, assim... Sabe? Caralho! Vai se cagar, velho! Jogo fodido! Só de lembrar... Eu já fico meio assim, sabe? Então... É um jogo... Um jogo... Desgraçado... Que tu fica... Tem uma cena da escola... Que é a que mais achei mais... Mais... É... A, de aflição, assim... É o... A cena da escola... Tem um, tu tá andando assim, quando vê começa a tudo ficar. Lembra de Silent Hill, que todo vai, vai ficando assim. É, tudo destruído e indo pro, pro, pro outro. Um, pro mundo. Eu não lembro o nome que chama lá, pro mundo do, dos bichos lá. Então começa a ficar tudo assim. Vai, vai, vai vindo uma, um negócio de sangue, assim, vai ficando tudo com sangue, e vem vindo um demonhão correndo atrás de ti, tem que tu tem que aqui, ó, dar na pernada, meu velho, tem que deitar o cabelo, e tu tem que correr. Rapaz do céu, velho, nossa senhora. É sempre um barulho, um sussurro, alguma coisa, um vento, alguma, algum, algum alguém falando, uma criança chorando, um bebê é, gritando, um, uma mulher falando, o cara chorando, alguém morrendo. No fundo, sabe, o áudio do jogo é, é sinistro. Então assim, às vezes tu tá andando quando vê pá! A, aparece uma, uma Uma mulher correndo atrás de ti com uma picareta na mão, tipo assim, lá, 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 lá no fundo, lá um cara olhando, assim, sabe? Cara, é um jogo pesado. Muita gente não vai conseguir jogar, mas vale a pena jogar, porque aí tu vai. Tu vai. Tu vai, tu vai gostar do jogo. Só que tu vai odiar o jogo. É um caso de amor e ódio, sabe? No jogo. Então assim. É... <laughs> Olha isso, cara. <laughs> <laughs> olha essa gameplay, mano. Olha o gráfico desse jogo, é muito bom, mano. Isso é gameplay, isso não é CG, isso é gráfico. Olha aí. O cara que tá jogando só tá fazendo um. Bonitinho, andando devagarinho pra olhar, mas. Olha isso aí, mano. isso aí que eu tô falando, não é? brincadeira esse jogo, velho. Então vale muito a pena testar. Vale muito a pena jogar pra ver. Joga aí, cara, umas duas horas assim pra ver se tu vai curtir ou não. Para tu tomar um susto aí, tu ver, tu ter noção do que eu tô falando. Então, assim, olha a cena pesada, velho. Cena pesada pra caralho. Então, assim, mano, é, é um jogo... É um nota 10 pra esse jogo no, no que ele te propõe. Que é o que Terror, né? Não sei se dá é pra dizer que é terror, mas é horror, alguma coisa assim. É, é, é nota 10 pra, pra o que o jogo quer te passar, sabe? A gameplay do jogo, o gráfico do jogo. Uh, a história ficou um pouco confusa, mas dá pra tu entender, sabe, fica um gancho pro 3, então eu vou dar uma nota 10 pra esse jogo, não tô dizendo que ele é perfeito, não é isso, é uma nota 10 porque ele se propõe a fazer, ele é o melhor no estilo dele, não tem Resident, não tem A Slenderman, uh, Bruxa de Blair, não chega nos pés desse jogo no termo de terror e, e ação frenética, assim, tu tá sempre correndo e, e foge, foge que o bicho tá vindo e, e filma e gráfico bom, não, esse é o melhor. Tá. E eu acredito que o Outlast 3 vai ser um dos melhores jogos no estilo porque vai ter arma. Então imagina um jogo assim nesse gráfico, nessa, nesse terrorzão e com arma. Putz, mano, não tem como nem imaginar a doideira que vai ser. E, e, e cara, eu digo uma coisa para vocês, o jogo é sensacional, vale muito a pena testar, tá? Só que assim, não joguem. <laughs> vale muito a pena jogar, não joguem tá? Passa longe. <laughs> Vai por mim. Passa longe. Então é isso. Forte abraço. Valeu.